Vamos lá. Vamos ver se o Lucas realmente tá usando a esteira. Não vou fazer barulho, que é pra ele não saber que eu tô chegando. Mentira! Mentira! Ele quer me usar? Moleque, tu tá comemorando muito que eu vim gravar logo, né? Porque se eu viesse daqui a 10 minutos, tu já estaria ali deitado na cama. Olha só, você que tá assistindo aí, comprei uma esteira pra botar no meu quarto pra correr. Me segue no Instagram, porque eu vou precisar da ajuda de vocês pra me incentivar a correr aqui. Caraca, cara, mó tecnológica essa esteira mesmo, sim, hein? Impressionante. Qual será a maior velocidade que ela atinge? Ué, deve ser o Usain Bolt. Vai. Parece que tá correndo cagado. É que tá muito rápido. Não tá não. Bota rápido de verdade. Tá no 10 já, Felipe. 10? 10 é ridículo. 12, 12, 12 tá bom. 12 é ridículo. Chega. Acabou, corri. Tu desligou? Aham. Uhum. Ah, você é um peidão. Agora? Você é um peidão. Já fiz minha corrida do dia já. Ah, é isso? Você vai correr 2 minutos e meio? Eu não falei quanto tempo eu ia correr, né? Eu corri e usei a esteira. Meu Deus do céu, galera, é isso.